Saia, soldado. Temos uma conversa em particular. Mas agora estou na hora do meu trabalho. Não ouviu o que papai disse? Saia, verme. Eu estou estranhando deveras que queiram fazer uma reunião no recesso do tribunal. Muito me admira, pois agora que estou praticamente vencendo o processo, não tem mais nada o que negociar. Jezebel, não seja gulosa. Ouça o que a Olga tem a dizer. Eu quero 10% da fábrica caso vença o processo. Ah, minha querida, está louca. Ou assina esse documento agora, me passando 10% da fábrica se vencer o processo, ou eu vou ao tribunal e digo tudo o que sei. O que sabe? E o que sabe, Olga? Que esse documento de doação é falso. Chantagem! Chantagem maligna! Bel, a advogada está esperando lá fora. Ela vai estranhar a demora. Logo, logo o recesso vai terminar. Bando de aves de rapina! Jezebel, a Olga sabe demais. Assine, Jezebel. A Olga ajudou. Merece sua parte. Olga, você é maligna. Maligna! Eu só estou seguindo o seu exemplo, Jezebel. Pavorosa. Pavorosa! Filhinha. Quando ficar rica, vai ajudar o papai, não vai? Uhum. Se eu não for obrigada a casar com o soldado Peixoto. Ai, me dá um abraço bem forte, filho. Eu vim até aqui porque sei que você está preocupado comigo. Entre. Eu posso falar com você em particular? Claro. Vai lá embaixo. Espere lá. Eu já vou. Diga, Miguel. O recesso está acabando. Eu acho que o pior pode acontecer. É melhor você se precaver. Me precaver? Mas como? Se você perder esse processo, essa casa será interditada. Você terá que devolver suas joias, seus bens. Aninha, eu tenho pressentimentos, você sabe. Há algo que Ludovico lhe deu que você tem que salvar. Eu sinto isso. É algo aparentemente sem valor, mas que você não pode deixar nessa casa. Eu não tenho a menor ideia do que seja. Tente se lembrar, Aninha. É importante. Ai, Miguel, eu não sei. Só sei que nós temos que voltar ao tribunal.